enquadramento do dia. Pronto, houve aqui o amigo Serrão, que tem aqui uns... Tem aqui uma comitiva de carros com, preparados para Baixa, de agrupamento B, portanto, são carros que estão pouco preparados, portanto, têm uma preparação muito básica, que é para poder entrar neste regulamento. Se bem que depois há a malta que mete coisas mesmo à grande em carros e depois fura um bocadinho o regulamento, mas pronto. Aqui está um bocado a gênese do que é este regulamento, carros com pouca preparação, básicos, pequeninos, que andam pouco e, neste caso, bastante antigos. Eu fui dar uma voltinha agora com eles, só para percebemos mais ou menos que tipo de circuito é que a gente tem que ir para gravar coisas. E o que acontece é que dois deles já morreram, pronto, já não estão a pegar mais, e portanto agora está uma série de mecânicos e de opinion makers a dizer o que é que pode ser, bombas, gasóleo, não sei o que é, tá bom. Portanto, temos então, um Dactum 3S do lado este que eu estou a apontar. Este já voltou a pegar, acho que era só a bateria que desconectou e portanto já voltou a pegar. Depois temos ali ao meio uma Peugeot 504, que é que agora deixou de pegar, deixa ver, não, também não pega, e depois temos ali um Renault 5 também todo preparado, pronto, eu só andei na Peugeot, que é que curiosamente é que não está a pegar nesta altura, vá-se lá perceber porquê, e, mas está ali gente entendida com chaves de fendas e tudo, portanto eu garanto que aquilo vai funcionar aqui um bocadinho. Portanto, agora o que há a fazer é experimentar cada um dos três, dar uma voltinha, para experimentar o que é uma pessoa andar num carro Baja, de low budget, um pouco também como o troféu Picanto, mas convertido a Baja, está bem? Vamos ver se isto pega ou não. Tem aqui um motor do Alter Turbo, uma caixa de 4 velocidades, só que é tão curtinha que pá, acaba por ser um bocadinho irrelevante as mudanças que ele tem. Ele basicamente anda em 4ª velocidade a maior parte do tempo e só em curvas muito lentas é que a gente chega a meter 3ª velocidade. A direção é muito precisa, como vocês podem ver. E quarta, ele faz um bocadinho de barulho, tudo o que possa fazer barulho, ele faz barulho, basicamente. Tem pneus de mato, como é óbvio, que é o que lhe dá aqui alguma esperança de tração. Aqui a 504 origem já tinha um diferencial autoblocante ali atrás. Esta coisa... Esta coisa fez as 24 horas de fronteira, só para vocês terem ideia, não é? Portanto, ele nas retas acaba por sofrer muito, porque... Porque ele tem uma velocidade de ponta baixa. Mas o que ele tem de velocidade de ponta baixa acaba por compensar na diversão nestas curvinhas. Porque é tão honesto e tão divertido. Oh. A direção é tudo menos precisa, é muito vaga e tem aqui umas folgas tramadas. Pá, mas é um motor um bocadinho à prova de bala. Tem toda esta panóplia aqui de instrumentália, pá, que serve para fazer, para sinalizar a outra malta para sair da frente. Temos luzes aqui por cima nos tetos para fazer as 24 horas, que é importante. Temos aqui os cortas correntes e temos todos aí fusíveis. Pá, tudo o resto. Pá. Ah. É tão disponível este motor, pá, que é brutal. Este carro até tem spoiler atrás, que é para dar um bocadinho de downforce, que à saída das curvas dá sempre jeito, que isto aqui é 80.
brutal. Vamos experimentar os outros, que os outros acho que também prometem. Vamos embora. Agora é a vez do Tri-S, que é um tração traseira, que tem ali um painel muito customizado e que basicamente tem a lateral toda que vocês não estão a ver. Esta é a lateral bonita, a outra lateral é aquela que está toda, foi basicamente atropelado numa baixa qualquer e aquilo é o tipo de nível do pneu dos outros que passaram por ele. Só para terem ideia. Agora estou no Tri-S, que já muita gente perguntou para conduzir o Tri-S e eu, como eu não consegui conduzir o Tri-S, agora dou por mim a conduzir o Tri-S a versão baixa, que é logo a experiência completa, basicamente. Pá, assim, primeira experiência, este carro anda muito menos com a Peugeot, tem mais dificuldades de tração, trava pior. Yeah, trava muito pior. E é um carro que tem que se andar aqui um bocadinho mais de... A experiência de condução é mais baixa também. Estas baquias estão muito mais baixas. Pá, temos aqui um Datsun 3S todo de origem. Tem aqui umas suspensões um bocadinho mais afinadas. Pá, e temos o carro aqui bastante estripado. Mas não temos travão ABS, basicamente. E todas as sensações aqui da direção são um bocadinho mais bem filtradas do que, por exemplo, a Peugeot. Mas o carro é mais animado de traseira, até estranhamente, né? Não sei porque vocês estavam à espera disso ou não, mas a realidade é essa. Pá, agora imagine o que é fazer uma baja, a parvoíce que deve ser. Ah, pá, tão bom. Mas tenho aqui um bocadinho de Scandinavian Flick. Este carro é muito mais reativo. Tem que andar sempre aqui com a traseira a dançar de lado para de lado. Pá, a direção é muito mais comunicativa. Estes carros dão tanto trabalho a conduzir, mas são tão simples, são tão básicos, são tão... O facto de a baqueira aqui colada no chassi faz com que a gente sinta perfeitamente que o carro é uma extensão de nós. Não há aqui nada para filtrar o carro e a direção é absolutamente... Ah, pá, tão bom! Que fixe, pá, adoro estes carros. Adoro esta preparação minimalista, adoro todos estes botões aqui para cima e para baixo, adoro as comunicações aqui do Nokia, que parece um 3310, acho eu, não sei, também não tenho tempo para investigar isso. E gosto que, com uma preparação básica de carros que têm à vontade mais de 30 anos, dá para andar aqui a curtir. Sou perseguido agora! Sou perseguido pelo Renault 5. Portanto, isto está-se a tornar verdadeiramente numa baja. Eu vou dar, o Renault 5 vai com a porta aberta, que as minhas portas ainda não abriram, não tive nenhum qualquer tipo de problema elétrico. Ah, aqui um bocadinho de Scandinavian Flick e o carro entra aqui de curva para curva, é absolutamente genial. Portanto, agora só tenho que convencer o senhor do Renault 5 a deixar-me dar uma voltinha no carro dele. Acho que vai ser fácil. Vamos embora. Que é a única tração dianteira, tem um depósito gigante de gasolina lá atrás e o dono diz que a suspensão traseira já sucumbiu um bocadinho às atrocidades do mato. Portanto, bora experimentar aqui um Renault 5 de baja.
aqui. No Renault. O Renault tem um bocadinho de perdas de tração, naturalmente. É um carro que só tem tração dianteira. Curiosamente, é o carro que tem melhor suspensão, a meu ver. Tem umas all-ins. Tem umas all-ins. Tem aqui um tanque gigante, 100 litros. Basicamente, dá para fazer a baja toda. Ah pá, tão bom! É o carro... A segunda salta um bocadinho, mas é um carro que tem que se fazer aqui um bocadinho. Uma condução ligeiramente diferente dos outros dois, porque este tem aqui uma tração dianteira que o torna um bocadinho mais especial a pôr a potência no chão. Isto é um motor, basicamente, 1700, que tinha praticamente 100 cavalos. E aqui um bocadinho a essência. Um bocadinho... A essência aqui dos grupos B é o carro ter uma preparação... Ou ter a preparação um bocadinho mais básica possível. O que é facto é que este carro, o seu motor de origem, aguenta aqui a baja na boa. Muito bom! Este carro, curiosamente, é dos carros que tem maior velocidade de ponta, estava a dizer o dono, na baixa. Porque, como tem aqui uma caixa, tem uma caixa de 5, tem uma caixa de 5, origem do Renault 5. Isto é um Renault 5, basicamente é um Renault 5 Super 5 GTR, que é baseado aqui este carrinho aqui hoje. Ah, já lhe estou a apanhar o jeito, mais ou menos. E, apesar de ele fazer pouca potência, é suficiente para a realidade aqui do Labaja. Aqui nas trepidações. A segunda salta um bocadinho. Portanto, agarra-te à caixa que é para não deixar sair. É aquelas coisas típicas de... Opa, tão bom! Isto é um bocadinho bruto, mas é um Renault 5, portanto... E foi este aqui o meu contacto com carros de baja. Espero que tenham gostado aqui desta experiência um bocadinho intensa e diferente do normal. Continuem-nos a seguir no Facebook, Instagram. Subscrevam o canal, deixem like e até para a semana, malta. Fui!